Sekakama. Os Estados Unidos devem aumentar presença militar na Ásia-Pacífico para impedir avanço da China. O ministro da Defesa da Austrália, Richard Marles, pediu que os Estados Unidos aumentem sua presença militar na região da Ásia-Pacífico, para evitar o que ele descreveu como uma falha catastrófica de dissuasão. Está mudando completamente as circunstâncias estratégicas do Indo-Pacífico, e acho que, além disso, o mundo precisará contribuir para um equilíbrio mais eficaz do poder militar, visando evitar uma falha catastrófica de dissuasão. Sem citar a China, o ministro australiano argumentou que a região da Ásia-Pacífico está testemunhando maior acúmulo militar desde o final da Segunda Guerra Mundial, alertando sobre o desenvolvimento e implantação de novas armas pelos adversários que desafiou a vantagem da capacidade militar do Ocidente. O ministro da Defesa da Austrália, Richard Marles, disse que o uso da força ou coerção para avançar reivindicações territoriais, como está ocorrendo no Mar do Sul da China, preocupa a Austrália, já que a China pode fazer isso em qualquer lugar do Indo-Pacífico, onde fronteiras ou soberania são disputadas. Instando a expansão dos exercícios e implantação operacional, o ministro da Defesa da Austrália disse que Canberra buscaria mais cooperação em defesa com a Índia, Coreia do Sul e nações do Sudeste Asiático. Queremos expandir os exercícios e desdobramentos operacionais na região, aproveitando o sucesso de exercícios como Talismã Sabre, Rimpak e Malabar. Isso incluirá recursos como armas de ataque de longo alcance, capacidades cibernéticas e sistemas de negação de área, adaptados a uma gama mais ampla de ameaças, incluindo impedir que atividades coercitivas ou de zona cinzenta se transformem em conflito convencional. Os Estados Unidos e seus aliados do Pacífico vêm tentando trazer nações com pensamento semelhante no seu esforço militar na Ásia-Pacífico, à medida que a China expande seu alcance na região.